Olá, meus amigos. Você deve estar se perguntando agora: ué, ele não já zerou o Blasphemous 2? O que é que ele poderia querer fazer mais? Platinar. Bem-vindos à sessão bônus do Blasphemous 2 no canal do YouTube Erinzinho. Bem-vindos à gravação, bem-vindos ao vivo. Estou aqui no ao vivo com Edu Orlandi, com Isa Pudini, Nylos, Ricote, Darth Michael, uma galera. Venham para o ao vivo. Venham para o ao vivo. E também, claro, mesmo que seja uma platina, eu ainda devo agradecer a Fim Sem Final, que foi quem nos deu esse presente. Muito obrigado, Final. Vamos dali. Nós queremos platinar o Blasphemous. E para informação de vocês que me ouvem agora, são 46 conquistas, da qual nós fizemos 31. Tem algumas que ficou, tipo assim, muito próximas de acabar. A maioria delas, na verdade, falta, tipo, pegar algumas Ai, coisas. conquistinha. Ai. Algumas delas, na verdade, faltam pegar algumas poucas coisas. É, e todas essas coisas que faltam é, tipo assim, completar 1% do mapa, encontrar o último retábulo, a última oração e por aí vai. Então tem muitas conquistas de coleção que tá quase que terminado já. Agora, tem outras que a gente vai ter que se dedicar um pouco mais. Por exemplo, essa aqui. Chegue até a sala do Sentinela de Esmeril, que é o quarto boss do jogo, em apenas meia hora. É uma grande speedrun, que não me parece tão simples assim. Mas, vamos tentar, vamos encarar. Eu quero tentar fazer todas as conquistas no ao vivo. 31 foi na gameplay regulamentar. Daqui pra frente, essas últimas 15, eu quero fazer tudo com vocês. E vai tudo para o YouTube. Começamos aqui então, sem resumo, porque não há mais história. Oi, o Yerê chegou na hora certa. Nós terminamos o Blasphemous ontem, olha só, com 99% concluído do jogo. Tanto 99% do jogo, como também 99% do mapa. São coisas diferentes. E essa parte é importante. É, nosso save tem quase 24 horas. E eu vou continuar dele. Porque temos muitas conquistas para fazer aqui. E eu acho que o lugar do jogo que a gente ainda não explorou e que é onde está o 100% é literalmente essa pequena salinha. Que eu não sei como abre, mas eu tenho um palpite. Também quero que vocês saibam que eu não pesquisei nada, tá? Exatamente por esse motivo que a gente vai se bater muito. Mas isso faz parte de uma platina, então é isso aí. Vamos lá. Vamos começar por aqui. Ó, esse aqui, como vocês devem lembrar, é o NPC do fervor. É ele quem aumenta nosso fervor. E eu achei que depois que a gente conseguisse aumentar ao máximo, essa porta aqui que tá trancada iria se abrir. Mas assim não é. Então acho que eu preciso de uma chave para fazer isso. Alguma coisa que faça aqui abrir. E eu me recordei de que existe um NPC no jogo que vende coisas. E que ainda não esgotou a sua loja. Vocês devem lembrar também de qual a gente tá falando, né? Os bestos. É esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Puede que tenga algo para vos. Si es así, tomadlo y marchaos. Ele tem mais coisa. Talvez possa até ser um retábulo. Chave. Começamos bem essa platinada. Fala dele. Chave misteriosa com uma aura de aflição. Ela oculta segredos que não devem ser revelados, localizados atrás da câmara de uma das capelas da C. Toma. Habéis adquirido la última de mis mercancías. Sin embargo, nunca sabemos cuándo el milagro nos otorgará nuevas bendiciones. E ele ainda continua dizendo que pode ter mais coisas para vender, mas o que que esse cara pode me vender mais? Penitente, debo pediros un Oh! merecido favor.
antes de que me llegue mi último temblor. Último tremor. Oh, legal, temos uma quest. Devolved este colgante a donde ya nadie vela. A la habitación solamente habitada por los pasos resonantes de la soledad. Devolve o pingente sobre o qual não há vigília. A câmara habitada tão somente pelos passos ressonantes da solidão. Qual pingente? Vai me dar. Pingente roubado da solidão. Tá. Devolved este colgante a donde... Que da hora, temos uma missão. Isso aqui eu não esperava, isso aqui foi um plus. Pingente imaculado, cujo desgaste é a prova de várias gerações de uso. Dele pende um rosto cujas feições se apagaram com o tempo. E agora conheço minha punição. Sei que seu nome é morte. Não a minha, mas a dos outros, de tudo ao meu redor. Testemunho a morte conforme ela apaga tudo ao meu redor. Toda a felicidade, beleza e esperança cultivadas no coração daqueles a quem já considerei meus próximos. Estou condenado à solidão, à escuridão por detrás dessas barras frias. Uma cortina pesada que apenas minha voz pode perfurar. Minhas palavras podem soar moribundas, mas são a única coisa que posso usar para alertar os touros que tentam se aproximar deste local. Ninguém conhece meu nome ou a minha dor. Logo, posso apenas esperar. Esperar que um dia o milagre tenha piedade de mim e me liberte desta maldição. Lembra da história dele, né? Ele foi o brother que roubava pessoas que morreram. E aí, por isso, ele foi amaldiçoado ao pecado. Então, provavelmente, esse pingente aqui que ele nos deu seja uma das coisas que ele roubou das pessoas. Mas agora, qual câmera que ele tá falando? Que ninguém vigília, a gente olha. Oh! Ué, não tem ninguém aqui. Oxi. Vamos ler a chave antes de usá-la, né? Chave misteriosa com uma aura de aflição. Ela oculta segredos que não devem ser revelados, localizados atrás da câmara de uma das capelas das sendas dos velórios, que é aqui. Como elas saberão a verdade se aos olhos delas sou igual a todas as outras? Todas compartilhamos a mesma beleza e grandeza. Ah, isso aqui a gente já leu antes, então... Vou ler de novo, não. Abrimos, porra! Nossa, o que será que tá por trás dessa porta? Expectativa, atenção. Será que tem um boss? Que isso, irmão? Mão de mão. Uma marca do martírio. 100% no mapa. Fala dele. Nossa gameplay de platinar esse jogo já começa bem. Já ganhamos uma conquista logo cedo. Revelamos 100% deste mapa. Não há mais nada. Ai, que estranho. Ai, conquistinha. Oi. E aí, Pauli, são mões. Ah, entendi, desculpa, são mões. Ele acabou com todas as outras manos. Então, né? A história é meio que disso. Eu vou ler. Como elas saberão a verdade se aos olhos delas sou igual a todas as outras? Todas compartilhamos a mesma beleza e grandeza. A mesma pele feita da própria luz. A mesma voz que se assemelha a uma dádiva dos céus. E se eu, de fato, fosse diferente? E se eu realmente fosse a mais divina dentre todas elas? A única merecedora de tal adoração? Sim. Todos se ajoelharão perante mim, me adorarão. Todos esperarão eternidades para me contemplar e lutarão pela honra de beijar minha carne. Preciso apenas garantir que as outras desapareçam. Ela realmente lidou com todas as outras, ela garantiu isso. Só que a mão ali é uma representação, né? Enfim. Ó, nossa próxima parada é aqui. Vejam. Fazer só uma coisa, perdão. Nossa próxima parada está logo aqui. Eu tenho outro grande palpite.
É, nós precisamos pegar todos os retábulos e ficou faltando apenas um. Isso fruto de uma gameplay de muito orgulho, né? Fizemos muito bem. Faltou só essa. E aí, vocês também devem lembrar que na nossa gameplay regulamentar eu consegui pegar a última conta do Rosário naquele brother que espia nossa culpa. Lembram? Dale. Deseáis entonces sea, pues. ¿El sacramento ahora? Quantas vezes será que eu vou ter que fazer isso? Ó, tá quase. Ah, foi! Encontrei todas as contas de Rosário. Olha que lindo! Tcharam! Una nueva flor sobre mi manto es vuestra. Siento la culpa entrar en mí, acompañada de fríos temblores, y mi mente aparece dormida, sumisa. Os seguiré sirviendo como así dicta mi propósito. Penitente, retornad cuando la culpa os queme la sien. Mi propósito os hará liberaros de vuestra carga. Que eu não utilizei muito, porque eu não morri muito. Que problemão, hein? É, então, aqui eu pensei que pode acontecer o mesmo com os retábulos. Pode haver o retábulo do brother, que eu não peguei tanto porque eu não finalizei a história dele. E olhando para essa imagem, parece ter uma cadeira, que é exatamente a cadeira em que ele tá sentado. Então, vamos ver. Ó, tão vendo? É uma cadeira. É ele. Mas como pegar? Penitente, mi propósito. Será que eu vou ter que ficar me matando de novo? Acho que sim, Final. Tem uma casa aqui nessa cidade que ninguém habita. E sempre foi uma incógnita pra mim. Vamos ver se. Acho que era essa. Ah, nossa, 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 nossa. Mano, eu tô muito bem nesse jogo. Eu criei Blasphemous. Que porra é essa? Tudo vem natural. Eu juro, eu não vi um guia, porque é nessa hora que vocês falam: "Ah, vi o detonado, vi o guia, não sei o que, não sei o que lá". Não vi. Vamos entregar e ver o que acontece. Respeita, caralho. Respeita, caralho. Você deu o pingente roubado da solidão. E agora? Oh! Floresceu! Luz que me cegáis, aún llenándome de pleno gozo. ¿Sois acaso la vida? Ele conheceu a vida. La misma que abre al fin los candados de mis rejas herrumbrosas, liberándome de mi condena. Ele foi perdoado? Eu achei que ia ter mais coisa. Terminamos a missão dele? Ok. Eu achei que eu ia ganhar alguma coisa ou ter um... Na Coroa das Torres. Olha, conseguimos. Vejam, acho que vai subir algumas conquistas agora, de uma vez só. E eu acho isso muito legal, inclusive. Estão prontos?
Em 3, 2, 1. Duas. Desbloqueie todas as memórias de armas e liberte o verdadeiro poder de Sarmiento e Centelha. Dale. Ai, conquistinha. Oi. Então, Noah, eu não tenho esse retábulo. Esse é o único que falta pra mim. Você lembra como você pegou ele? Pode ser habilidade, pode ser qualquer coisa. Desde que seja um ataque. Uau. Eu vou morrer pra caralho. E vou chegar naquele brother com a minha culpa torando. E ver se eu consigo. Você não pegou também? Cara, ele... Caramba, quanto... Quanto mais culpa eu acumulo, mais dano eu recebo. Eu não sabia disso. Acabei de ver só por conta dos números. Olha a minha barra de fervor. Que legal. É isso, olha. Quanto mais culpa eu tenho, mais dano eu recebo. Que loucura. Da hora. Não, isso lembra que eu matei vários bosses com culpa. Que eu tava com preguiça de pagar. Vamos lá, vamos ver se esse brother agora me dá a porra do retábulo dele. Porque eu tô todo fudido, tô cheio de culpa. Me ajuda, senhor. É, vai sair caro, né? Ainda bem que a gente tem dinheiro. Deseais entonces limpiaros de vuestra culpa? Meu Deus! Sea, pues. Só um maluco como nós, né? Agora? Penitente. Ah, não, vai se fuder. Não, não. Morrendo e falando com ele. Pelo menos agora há certeza, né? Estávamos certos em nossa colocação, minha amiga Finsen final. Quantas vezes eu morro agora? Ah, isso não tá bom, né? Não, não precisa contar não, Parnasiano. Foi de propósito, a gente tá só platinando só. Isso aqui já é extra. Ó, vamos ver. Deseais entonces sea, pues. Caralho. El sacramento agora? Aê, dale! Dale, dale, oh! Ih, ele tá mal, hein? Contemplar la cáscara vacía de vuestro confesor penitente. Viram só? Todo mundo precisa de um cuidado. Até um psicólogo precisa de um psicólogo. Ele pagou o preço de minha liberação com sua carne frágil, com sua pele marchita. Marchita. Ele ainda permanece. Sin embargo, sua voz é agora a minha. Una última recompensa os ofrezco a cambio de que continuéis saciándome de vuestras culpas. Memória do confessor. Até agora eu acho muito chique, a gente não conseguiu isso porque a gente não morreu. Volved quando a carga mais os pese e assim me saciareis. Será que tem coisas que ele vai nos entregar ainda? Símbolo de uma alma torturada que podava a culpa dos aflitos por trás de suas cortinas carmesim. Durante anos, os ecos do meu fôlego agoniado foram os únicos sons capazes de alcançar meus ouvidos nessa igreja dos aflitos abandonada. Porém, repentinamente, um trovão chocalhou o mundo atrás dessas paredes. Uma batida tão forte que estremeceu o chão, as colunas e meus ossos velhos e cansados.
Então eu entendi. Aquele bater de coração não era nada além de um chamado para uma nova legião de fiéis. Seu som anunciava o retorno de nossa fé, o retorno do milagre. Era como se a esperança houvesse finalmente voltado aos nossos corações desamparados. Isso nós iremos entregar para a brodinha lá das imagens, e por isso nós iremos conseguir duas conquistas, observem. Aí, Bolatildes, vou te dar esse prazer, veja. A vuestro servicio estoy, penitente. Penitente. Entregar a última imagem e receber o último retábulo. Sim. Caramba, foram três. Fala dele. Ó. Oh. Três de uma vez só. He labrado una nueva pieza para vuestro retablo. Toma. Ai, conquistinha. Ai. Uma delas foi o 100% do jogo, gostou? Olha, apareceu outro querubim ali, que legal! Outro anjinho, só que ele tá coberto por um véu carmesim. Platinou oficial? Ainda não, falta bastante coisa. Uma das conquistas, inclusive, é fazer um speedrun. Ó. O confessor aumenta o dano causado quando a acumulação de culpa é alta. Qual falta? Vixe, falta um monte ainda. A gente tá tentando fazer uma que é... dá 250 de dano com um golpe apenas. Vamos quebrar a cabeça nessa teoria? Tcharam. Tem que ser naquele brother. Eu dei. Ué, cadê? E aí? Vocês viram? 299. Não foi? Eu tô maluco. Aí, 299. Ué, cadê minha conquista? Bateu grande agora, tá? Será que é um ataque físico? Olha aqui, ó. Boa, Noah, lembrou bem. Vamos lá, vamos lá. Sessenta. 196. O hitbox que ficou estranho. Deixa eu só repassar umas coisas. Frasco de bile vazio. Vamos lá. Vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo. Vamos esgotar esses frascos. Se precisar, a gente morre mais uma vez. E temos que gritar. Tem que ter um pouco de sorte aqui agora também. Tome. É só gritar. É só gritar. 210. Precisamos de um crito. Será que esse ataque é capaz de gritar? São muitas dúvidas. Não, não caiu culpa. Nem sempre cai, né? Peraí, né? Aí também...
O que tá dando chance de crítico? Talvez o jogo tenha algum, né? Mas eu não vi nenhum crítico, não. Mas acho que o boneco base deva ter algum. Só se... Ó, agora a culpa desceu. Cento e cinquenta e um. É o que o texto diz, né? Ai, cara, 231, doidão. Bom, mas houve um acréscimo de 20. Se eu diminuir minha culpa e conseguir executar o ataque, seguindo a lógica, a gente consegue. Haha! Será que não dá? Ai, e aí, mano? Ah, acho que não, né? A culpa vai comer inteira. E agora? Porra! Olha como a gente também é meio bobocas. A gente poderia simplesmente... É porque a porcentagem é alta. 10%? Aumentar o dano de fogo em 15%. Ah, eu não tirei a vala, não. É, o dano de fogo é diferente aqui. Bateu só 80 e tantos. Oi. Ah, é porque eu não tirei os frascos, né, caralho. É verdade, Parnasia, Ninho. E eis a dúvida cruel. Se a gente morrer mais uma vez, eu não vou ter culpa suficiente pra usar o ataque. Ai, vai se fuder. 242, velho. Será que não é o bicho? É, vamos esperar o monstro. Eu não acho que... Vamos mudar o monstro. Eu não acho que vai critar, porque não critou até agora, irmão. A gente tem que ser muito azarado também, tá ligado? Nossa, eu nem vi. Sai daí, ô arrombado. Ih, foi! Do nada. Na hora em que eu menos aguardava, foi. Simplesmente foi. Quem quiser, manda o clipe. Porque eu não prestei atenção. O que eu queria era ter batido nesse monstro aqui da frente, ó. E não no de cima. Bom, galera, foi, dale. Nosso esforço coletivo valeu a pena, se pagou. Deixa eu ver agora o que nós precisamos mais. Muito obrigado aí à audiência de todos. A atenção e o esforço mental, de geral. Muito bem, muito bem. Nós temos agora 38 conquistas de 46. Vamos ver o que nos falta. Encontre todas as orações. Como assim todas as orações? Tá. Com todas as orações, ouça os ecos do passado. Sinceramente, não faço ideia do que isso significa. Fazer uma luta contra um boss sem tomar nenhum dano, exceto pelo primeiro. Chegar à sala do quarto boss em meia hora e encontrar todos os símbolos do passado e duas conquistas ocultas. E agora? Tava do Yuan Andes. Eu nunca cantei essa música certo.
Uau! Nossa! Como que eu perdi isso aqui, caralho? O que é isso? Não, detalhe, a gente veio nesse mapa hoje. Ih, eu tô biruta mesmo, hein? Nossa, eu tô muito biruta. Olha isso, cara. Expectativa. O que está aqui dentro? Um símbolo? Uma oração? Um cântico? Encontre todas as orações. Liviana das lâminas arruinadas. Ah, essa é a oração que o Eru falou pra mim uma vez. Dispara uma saraivada de lâminas afiadas que causam dano de miasma. Olha que legal. Tá bom, vamos lá. 39 de 46. Duas delas são em referente a boss, né? Matar um boss sem receber dano. A speedrun. Aqui não faz sentido dos símbolos escondidos. Ecos do passado. Fazer todas as conquistas e duas ocultas. Me permitam aqui, eu irei pesquisar quais são as ocultas, se aqui já existe na internet. É isso, encontrei as duas. Uma das conquistas diz: toque um sino 12 vezes. Feliz ano novo. A outra é: reúna Cástula com Trifon. Putz, fudeu. Esses são dois NPCs que são dois velhinhos. Nós temos a figura deles, os retábulos deles. Será que é nesse sentido que eles falam? Cástula. Trifon. Dali! Dali! Fizemos outra! Fala dele! Ainda bem que é assim, porque se não fosse, eles morreram no jogo já, né? É só colocar os dois assim, ó, papoletes. Os dois irmãozinhos que se odeiam, mas se adoram. 12 vezes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Mais uma, conseguimos mais uma. Cara, como que alguém fez isso aqui aleatoriamente? Alguém que ficou puto num puzzle que não passou. É verdade, isso tem um ponto. 41 conquistas de 46. Daí nós temos: ouça os ecos do passado. Não faço ideia do que é isso. Mas esse nome aqui me remete ao mapa que a gente vai lá buscar. Esse aqui, né, eu tenho que refazer o jogo. Talvez eu consiga até durante a speedrun. A outra é o speedrun de chegar em um lugar em meia hora. Isso aqui pra mim, cara, é o que não faz o mínimo sentido. Esse aqui, beleza, é um puzzle, né, lá, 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 lá. Mas isso aqui, cara, que bulhufa fazer isso? Quando foi falado de símbolo, eu lembro de ter visto dois. Tem essa sala aqui, que, pelo amor de Deus, não tem nada de escondido, né? Ó. Essa sala aqui, que tem um monte de símbolo. Aí eu pensei, bicho, isso aqui não é um símbolo, é o quê? Só que esse é o ponto. Ou não. Ou não. Que aí, cadê? Não era pra acontecer alguma coisa agora? Símbolo. Tadã! Ah, cara, isso aqui eu nunca teria assimilado sozinho. Obrigado, guerreiros. Olha como é fofa a união, né? A comunidade. No primeiro tem algo semelhante, depois que luta contra o retorno. Ah, pode crer. É que já faz tempo pra mim também.
Eu sou meio boy lixo com jogos, né? Tipo, com platinas. Eu platino o jogo, depois instalo. Me perdoe. É muito jogo pra platinar, muito jogo pra conhecer. Ó, fizemos o do primeiro que eu lembro. Aí Noah e o Yere lembraram desse outro. Verdade. Toma, toma, toma. Será que há 10 símbolos para cada mapa? Um, dois. Não, aqui tem muito mais que 10 mapas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. É, foda-se. Então a gente não vai. Tá. Vamos pro mapa dos espelhos. Eu lembro que tem um lá. É, pois. Ahá, filha da puta! Eu falei que tinha! Dale. É isso. E agora? Fudeu. Porra. Qual mapa a gente vai agora? Será que a gente vai ter que fazer aquela ronda toda de novo? Vamos os menores, pelo menos. Vamos na catedral. Catedral pequenininha. Enfim. Naruto! Sasuke! Mano, eu vou fazer uma conquista agora. Noah, se estiver me ouvindo, a hora é essa. Cara, sério. Às vezes eu acho que minha cabeça funciona bem. Às vezes eu acho que eu sou um grande jogador. São momentos como esse, por exemplo, que eu sinto que eu sou um. Porque, olha só, o nome da conquista dizia: Ouça os ecos do passado. A imagem mostrava um galho seco. Um galho seco de uma árvore, que era a árvore do primeiro jogo. Passado. E aí tem um sussurro. Escute os ecos do passado. Lindo! E ainda tem um símbolo aqui, né? Que eu só. Isso aí eu ouvi só porque vocês falaram mesmo. Que eu não tinha prestado atenção, não. Dali, quarto símbolo. Você viu? Ah, irmão. Não, nossa. Se tiver uma oração aqui, se tiver um símbolo desse mapa, eu desisto. Eu sou incapaz. Bicho, cadê? Não, calma. Eu vou usar a oração, gente. Pera aí. Eu só. Ah, isso aqui é? Não. Não. Se for isso aqui. A vinha? Deitada ali.
Acho que não, gente. Porque eu não preciso estar em cima dela, né? Eu preciso só estar na tela mesmo. Meu Deus. Sério. Vai tomar no cu. Isso aqui é bizarro, pô. Isso aqui é muito... Respeita o chat. Eu não respeitei ninguém. Nem comecem. Senão eu não teria nem ido. Ai, conquistinha. Não, pois é. Ainda tem que estar perto. Caralho, vai tomar no seu cu. Aqui? Ali em cima? Não, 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 não. Tem mesmo, nem... Não, impossível. Isso aqui é coisa de maluco. Maluco, maluco, maluco aqui, ó. Isso é loucura. Isso aqui é loucura. Pra mim, todos vocês estão agora com detonado em mãos. Porque isso aqui é impossível, pô. Bizarro. Vamos para... Coroa das Torres? Esse aqui já foi, né? Vamos pra lá. Eu lembro, sim, a gente já foi já. Lá vamos nós. Olhos abertos outra vez. Achei! Ha! Caralho, os meus olhos foram diretos no símbolo. Nossa, isso aqui foi muito bizarro. É, esse é ok, esse foi fácil mesmo. Porque ele tá em grande contraste ali, ó. Esse aqui foi tranquilo, acho que todo mundo, né? Aí, ó, esse foi de boas. Tá, esse aqui foi o que a gente resolve, o Yere. Esse é o nosso nível. Vamos ver quantos já foram. 7 de 10. Caralho. Esse tava na cara da mesa, eu não tinha visto. É, ok. Oficialmente, o Yere é o pior achador de símbolos aqui entre nós. Vamos pra cá. Não, né? Ali, meu Deus, lá em cima, aí mesmo, faz aí, carai, pula, faz o urro. Cadê, mano? Meu Deus, eu tenho um burro. O Yere, você encontrou esse aqui? Pra cima deles. Ah, eu tô de baixo. É assim de ladinho pra direita que vocês estão vendo? Sobe, caralho. Não tem mais subida. Sobe, caralho. Muito bom.
Salve nessa porra, amiga! Meu Deus! Isso é um escárnio! Meu Deus, isso é um absurdo! Eu nunca, nunca, nunca seria capaz de fazer isso sozinho. Não, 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 não! Não tem como! Aqui, ó. Não, isso aqui é maldade. Não, isso aqui é maldade, pô. Sério, se for isso aqui é maldade. Isso aqui não se faz. Achei, toca na mão da estátua. Ah! É verdade. Tadã! Nono símbolo. Oh, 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 oh! Mentira. Encontramos os 10 símbolos. Foi difícil sim, tá? Foi difícil sim. Nem venho dizer que não foi, porque foi difícil sim. Uns, inclusive, vão tomar no cu. Eu não teria conseguido fazer isso sozinho, não. Falo mesmo. Difícil demais. Mas tiveram alguns que foi tranquilo. Ai, conquistinha. Ai, esse foi de boas. Aquele das correntes foi... Aí tiveram dois que eu lembrava, do primeiro, da primeira sala, e aquele sino que o Yeri e o Noah falaram. É, e só, o resto, horrível pra mim, horrível, tenebroso. Esse deu pra ver, mas porra o lugar, pois é. Todo orgulho com minha memória, vitória dos amigos do chat, é isso. É nóis. Olha, ficamos faltando agora... Fazer isso aqui, ó. Essas são as duas últimas conquistas, na verdade. Faltam só duas. Que a terceira é desbloquear todas. É, são elas. Não receber nenhum dano durante uma luta contra a boss depois do primeiro. E fazer um speedrun e chegar até a sala do quarto boss em apenas meia hora. Eu não sei o quão difícil é de fazer isso, não. Mas eu vou tentar. Eu vou dar. Só que não vai ser hoje. Enfim, vamos ver o que esses símbolos guardam. Essa parte é importante. Eu imagino que vai estar aqui, ó. Oh! Olha pra cima de mim, gente. Olha pra cima de mim. O que tá acontecendo até agora? Meu Deus, eu ganhei muita grana. Muita grana. Que a gente não vai fazer porra nenhuma com ela, né? Os símbolos eram, na verdade, números da Mega Sena. Caramba, a gente ganhou muito dinheiro. Ó, vamos encerrar aqui nosso primeiro dia de Platina Blasphemous. Vamos encontrar algum outro para conseguir fazer essas duas que faltam. É... Que, no caso, são... Speedrun. E fazer uma luta de boss sem tomar dano. Eu não sei se isso vai ser simples, não. Mas a gente vai tentar. Vamos tentar. É... Não sei quando, mas faremos. Vocês da gravação não tem que se preocupar com nada. Só vão ver o vídeo de novo. É... Mas nós faremos. Faltam apenas duas. E vai dar bom. Um beijo.
Até a próxima e tchau.